pg 2 graça e paz do Senhor Jesus sejam abundantes sobre a nossa vida. Queremos dar as boas-vindas aos irmãos, amigos que estão entre nós nessa noite, nesse tempo de celebração de adoração, uma noite muito especial em que nós temos a oportunidade de nos achegarmos à mesa da comunhão para sermos alimentados para nossa fé ser nutrida, nossa esperança Renovada. Eu quero convidar você nessa noite a abrir a sua Bíblia na carta aos Hebreus, capítulo 11. Nós fizemos uma pausa aí no fim de semana, tivemos aí a nossa conferência reformada, um tempo muitíssimo precioso a vocês que vieram, que participaram, sabe do que estou falando. Aqueles que não vieram, as mensagens estão no nosso canal. Você pode acessar, ouvir. São cinco mensagens, uma na sexta, duas no sábado e duas no domingo. E certamente é onde abençoar muito a sua vida. Mantenha a sua Bíblia aí aberta no texto da carta aos Hebreus, capítulo 11. Hoje, com a graça de Deus, a gente termina esse capítulo, da exposição desse capítulo que vai do versículo 32 até o versículo de número 40. Mas eu quero iniciar a minha fala falando de uma situação que não é distante, pelo menos a gente acompanha e talvez a gente tenha até um exemplo de uma parte que é fresquinho, que é do dia de ontem. Então imagine comigo a um atleta e a carreira de um atleta. Pense comigo uma pessoa que se diz vocacionada para ser atleta, nas mais diversas modalidades. Imagine que esse atleta, ele começa, ele começa bem, ele começa bem, ele está cheio de sonho, ele está cheio de expectativa, ele está animado com tudo aquilo que ele sonhou, com tudo aquilo que ele está iniciando enquanto carreira. Mas o que talvez ele não está atento, por ser ainda imaturo, ele não está atento ou ele não tem uma envergadura emocional, espiritual, uma maturidade para os desafios que a carreira que ele está iniciando vai trazer para ele. E logo então que ele inicia, ele depara-se com os obstáculos os obstáculos peculiares daquele tipo de modalidade que ele está participando. Daí vem o treinador. O treinador é fundamental para que ele aprenda a lidar com os desafios e a vencer os obstáculos. O treinador vem e o papel do treinador, dentre outras coisas, é encorajá-lo. Os desafios estão postos, os obstáculos aparecem e o treinador vem para dizer que é possível superar. Mas o treinador, além disso, dá outras diretrizes como proceder, como encarar essa realidade. Daí. aí o treinador evoca a história. Personagens que fazem parte daquela modalidade para mostrar como que aquelas pessoas que são admiradas por aquele jovem atleta possam conhecer a história, ver como eles venceram, como eles superaram e como eles também lidaram com os obstáculos da vida que eles enfrentaram. Entretanto, o treinador não depara ou não fornece apenas elemento motivacional. Ele não pode correr esse risco de oferecer apenas elemento motivacional. Ele coloca também diante do seu jovem, do seu pupilo que ele está treinando, também os percalços que foram enfrentados por aquelas pessoas que aquele atleta admira. E ele, então, trabalha com dois elementos. O elemento motivacional, bem contemporâneo, o elemento realista. O elemento realista é importante. Porque não se forma um vencedor apenas com motivação. Está certo que o atleta, no dia de ontem, que entrou no segundo tempo, entrou com o gás da motivação. Você vai fazer o gol do título. E foi, de fato, um golaço. Maravilhoso. É, a gente estava trêmulo ali, pensando que escapou pelas mãos. Mas ele entrou com o embalo da motivação. Mas, entretanto, não se trabalha só com o elemento da motivação. Portanto, eu vou com você ao texto de Hebreus, nesse primeiro momento do verso 32 ao 35. Esse primeiro bloco vai mostrar o seguinte, vencendo pela fé. Mas depois ele vai trabalhar também o elemento do versículo 35, parte B. Até o 38, sofrendo pela fé, crianças que estão anotando, o primeiro ponto da mensagem é vencendo pela fé, versículo 32 ao 35, parte A, segunda parte, depois nós vamos ao versículo 35, parte B, sofrendo é o segundo ponto, crianças, sofrendo pela fé, vencendo pela fé, sofrendo pela fé. Contexto aberto, então me acompanhe na leitura do texto que diz assim: e que direi? E que mais direi? Certamente me faltará o tempo necessário para referir o que há a respeito de Gideão, de Baraque, de Sansão, de Jefté, de Davi, de Samuel e dos profetas, os quais por meio da fé subjugaram reinos, praticaram a justiça, obtiveram promessas, fecharam a boca de leões, extinguiram a violência do fogo, escaparam ao fio da espada, da fraqueza tiraram força, fizeram-se poderosos em guerra, puseram-se em fuga exércitos de estrangeiros. Mulheres receberam pela ressurreição os seus mortos. Primeira parte, primeiro bloco, vencendo pela fé, até aqui. Veja só que o escritor, diante de tudo que ele já falou, e ele dá-nos entender quando faz essa pergunta que ele ainda tinha muita coisa, muita coisa para mencionar, muitos personagens, muitos eventos, muitos eventos para falar desses homens que constavam na escritura do Antigo Testamento, que é o que eles tinham até então, de modo completo. E ele então vai dizer, olha, eu não tenho tempo, não, o tempo não me é propício, né? O tempo é meu inimigo, então eu vou dar uma corrida aqui, vou sintetizar se citar tá alguns blocos, né? Como que pensando ah, em líderes que fazem parte do período juízes, da monarquia, Davi representando a monarquia, Samuel meio que nas entrelinhas ali, porque era juiz e também profeta, mas representando os profetas, e depois ele faz a citação de dez eventos. Nove eventos divididos em três blocos, um de modo peculiar, que diz respeito à ressurreição. Então é isso que ele está falando. Olha, eu poderia citar muita coisa. Certamente me faltará o tempo necessário para referir o que há a respeito. Então, aqui, quando ele vai fazer menção dos líderes que fazem parte do período juiz, ele não traz mais aqueles elementos como ele fez nos outros personagens. Ele poderia fazer como fez, mas ele fala: olha, vamos encurtar a conversa aqui e eu vou citar alguns personagens que vocês conhecem, mas tem muitos outros e muitos outros eventos. E os eventos. Não estão aqui, não constam aqui, mas os eventos relacionados a essa vitória da fé na vida desses personagens são conhecidos. São eventos que foram catalogados na escritura do Antigo Testamento e são muitos que enchem o nosso coração de alegria quando a gente vê, quando a gente tem conhecimento disso. Todos os personagens, entretanto, que ele está citando, já citou e está citando agora, todos fizeram o que fizeram por meio do que? De uma única coisa pela pela fé, pela fé. Os personagens aqui venceram pela fé. Nós temos esses blocos, como eu já disse, né, período juízes, Gideão, Baraque, Sansão, Jefté, que são esses homens que fizeram parte de momentos bastante especiais e em situações bastante difíceis no período deles. E eles venceram inimigos. Inimigos, diga-se de passagem, inimigos que eram poderosos. Que tinha o um poder bélico mais arrojado, mais inovador, além da muitoeira de homens que esses inimigos tinham. Eles venceram os medianitas, os cananitas, os filisteus, os amonitas, foram povos, inimigos fortes e poderosos que os juízes venceram pela fé, pela graça de Deus. Homens que se julgavam fracos e, de fato, eram limitados, incapazes, mas pela fé. Em Deus saíram vitoriosos. No período da monarquia, Davi que representa outros reis da sua linhagem, da linhagem de Judá, também venceu diversos inimigos. Davi venceu os gigantes, Já Davi fez com que o Golias, o gigante Golias, tombasse pela fé. Ele olha o gigante, mas ele quando vai em direção ao gigante, ele vai em um nome do Senhor. Ele vence os filisteus. E assim, também outros descendentes de Davi procederam da mesma forma. Mas Samuel, que também é representante, igualmente, foi um homem vitorioso. Pela mesma razão, pela mesma instrumentalidade. Qual é a instrumentalidade? A fé. Foi pela fé que eles venceram. Homens que foram dotados com poder especial. Irmãos, o poder de sanção. Tem a ver com a dotação espiritual. Não é que o poder estava no cabelo. O cabelo era apenas uma simbologia daquela configuração que ele representava como nazireu. Mas o que eles tinham era um negócio especial de Deus, e quando eles agiam pela fé e na confiança daquilo que Deus havia fornecido para eles, eles saíram e saíam vitoriosos. Então o que, é que marca o compasso dessa, dessa dinâmica, desse elemento? Ah, encorajador, que eu usei aqui na linguagem mais contemporânea, motivacional, para motivar cristãos que estavam pensando em desistir diante da perseguição, das oposições que eles estavam enfrentando. Ele então traz esses personagens, os eventos, vejam como eles venceram, vejam como eles venceram, vejam as experiências desses homens, vocês bem sabem, vocês estão bem informados sobre essas questões, e quais são. Os eventos, olha os eventos. São nove eventos agrupados em três blocos de três. De três eventos cada qual. E depois, um único que é mais peculiar, que está no versículo 35. Os quais, por meio da fé, olha aí o primeiro evento. Subjugaram reinos, praticaram a justiça, obtiveram promessa, fecharam a boca de leões. Faz você lembrar de alguns personagens? Faz você lembrar? Olha só. extinguir a violência do fogo escaparam ao fio da espada, da fraqueza tiraram força, fizeram-se poderosos em guerra, puseram-se em fuga exército de estrangeiro e mulheres receberam pela ressurreição seus mortos, duas pelo menos do antigo testamento. os filhos morreram e pela fé Deus devolveu os seus filhos por meio da ressurreição. Livramentos, situações extraordinárias, sobrenatural foi experimentado por meio desses homens. As vitórias vieram no cunho de cunho material, de cunho moral, de cunho espiritual. Eles foram vitoriosos por conta da fé no Senhor nosso Deus a quem nessa noite nós tributamos toda a honra, glória e louvor, porque ele também nos doou essa fé. É a mesma fé é o mesmo Evangelho que foi anunciado a eles, é o mesmo Evangelho que nos foi anunciado, e essa mesma mensagem poderosa, bombástica, maravilhosa, gerou em o nosso coração fé. O que fazemos e as vitórias que obtemos, obtemos pela fé e não pela força do nosso braço. É Deus quem nos treina pela fé, pela atuação do Seu Espírito que nos leva a vencer, irmãos. É o Senhor Deus. Tudo pela fé. Na noite que o Senhor Deus deu um checkmate, me cercou pelo Evangelho, me atraiu, me conquistou, naquela noite, eu, eu e minha família, eu e minha esposa, na verdade, né? Porque a Diana não tinha nem muita noção do que a gente estava vivendo, eu saí do culto escutando, o Evangelho me alcançou, me transformou, mas eu tinha escutado naquela noite, naquele ambiente, de que Deus curava, de que Deus faz coisas que a gente não pode fazer, que a gente não tem condição de fazer. E a minha esposa estava, estava grávida, estava grávida do José, e o médico tinha dito: essa gravidez aí não vai vingar, essa gravidez aí não vinga, não. E naquela noite eu cheguei em casa, peguei o Novo Testamento, de Deões, Salmos e Provérbios. E comecei a ler. E minha esposa, com gemidos ali na cama, em razão da gravidez e que o médico tinha dito que não vingaria. E lá pelas tantas, depois que ela pegou um pouquinho, adormeceu, eu me ajoelhei à beira da cama e com a fé pueril. Quando eu digo fé pueril é que eu não tenho conjunto de teologia, de, de verdades doutrinárias. Eu, eu tenho a fé no Evangelho, mas eu não tinha essa compreensão que nós temos hoje, que você tem. Das conexões, dessa verdade com aquela e essa coisa toda. E me ajoelhei na beira da cama e botei as minhas mãos literalmente na barriga dela e orei e falei: Senhor Deus, eu ouvi nessa noite, entreguei minha vida ao Senhor, que o Senhor Deus é o Deus que cura, que o Senhor faz milagres. E eu gostaria de pedir ao Senhor Deus que mudasse esse quadro da saúde da minha esposa e do bebê que está sendo gestado. Nós não sabemos se é menino, se é menina. Não importa, eu, eu gostaria de pedir ao Senhor que amanhã minha esposa acordasse e nada disso, pelo que ela tem passado, não estivesse mais presente na nossa vida. E encerrei minha oração e prossegui na leitura do Novo Testamento e fui parar quase ao amanhecer o dia. E, para minha surpresa, ela acordou e ela não sentia mais nada. Vitória que vem pela fé! Mas essa história que vem pela fé também me leva a fazer a transição para o segundo bloco, porque este mesmo homem que experimentou naquela madrugada o ouvir de Deus numa intervenção que preservou o bebê e o bebê nasceu e vocês já viram que o bebê está aí é grande o bicho né é, é grande é crescido louvado seja Deus e o mais jovem vem nessa mesma toada eu também tenho sofrido pela fé porque nós também temos filhos, na verdade, uma filha, pela qual a gente ora. E até então, Deus não nos atendeu da forma que nós gostaríamos. Nós sofremos também pela fé. Estão compreendendo? E isso então nos leva a fazer a transição. Crianças, o segundo ponto é sofrendo pela fé. Versículo 35, quando diz assim: Alguns foram torturados. Veja só a mudança. Não aceitando o seu resgate para obterem superior ressurreição, outros, por sua vez, passaram pela prova de escárnios e açoites, sim, até de algemas e prisões, foram apedrejados, provados, cerrados pelo meio, mortos a fio de espada, andaram peregrinos, vestidos de peles de ovelha e de cabras, Necessitados, afligidos, maltratados, homens dos quais o mundo não era digno, errantes pelos desertos, pelos montes, pelas covas, pelos antros da terra, cavernas, buracos escuros e profundos. Acho magnífico. Acho magnífico. Veja só. Antes foram apresentados dez exemplos de personagens gloriosos. Antes do versículo 32. São dez personagens, incluindo mulheres. Duas mulheres. A matriarca Sara e depois Raab. Dez personagens que você fica, uau! Maravilhoso! Depois ele faz a síntese daquilo que nós estamos vendo agora. Entretanto, ele traz exemplos, sem mencionar nomes, alguns no anonimato. Alguns nós bem conhecemos, alguns a tradição dá conta de quem são, eles se identificam mais com a situação da geração, daquele momento. Porque, senão, aquela geração trabalhando com o princípio do encorajamento, que eu chamei de motivacional, essa geração que está enfrentando o um embate, que a morte está olhando nos olhos, que o inimigo algoz está olhando ali pronto para abocanhar, para matar, tem gente morrendo. Irmãos, tinha gente morrendo pela fé, então você não pode trabalhar só com o um aspecto, entre aspas, positivo, você tem que, a, que apresentar também que a fé tem essa outra nuance. Que é possível ser crente, isso não significa que quando Deus não reveste a situação na qual nós estamos, que nós somos derrotados, não. Se morremos pela fé, se não negamos o nosso Redentor, nós somos tão vitoriosos quanto aqueles que venceram aquelas batalhas das quais nós fizemos menção aqui, irmãos. As experiências de exemplo agora são diferentes. São diferentes. Você percebe a mudança? Alguns, e esses alguns não são poucos, são muitos, alguns foram torturados. Ele vem falando, venceram, subjugaram o reino, venceram inimigos poderosos, fizeram isso, fizeram aquilo, tiraram força da fraqueza, tiraram força, fizeram isso, experimentaram a ressurreição, mas alguns, alguns foram torturados, sofreram para valer, o que é apresentado aqui agora, os exemplos, os heróis que são apresentados aqui agora sem nomes, enfrentaram todo tipo de sofrimento que você possa imaginar. Os horrores, os horrores resultantes da tortura, assim como outros tipos de sofrimento. Esse exemplo aqui, por exemplo, ah, que diz assim, foram apedrejados, provados, cerrados pelo meio, mortos a fio de espada. Esse exemplo aqui, que quando diz o texto que foram Torturados Lá atrás, né? na verdade, no versículo 35, alguns foram torturados. Alguns estudiosos entendem que, dentre algumas torturas, tinha aquelas assim: que o cara era amarrado pelas mãos, com a corda, e os pés, mais ou menos com essa posição assim, e o algoz ia puxando, E puxando, esticando os músculos, e aquilo ia sendo estirado, e o cara gritava. É, é dentre alguns tipos de tortura. Estava esse. Que às vezes você vê em filme né, e, e fica ali embalado por aquela cena e o som da música, mas era alguma coisa nesse sentido e outras variáveis do ponto de vista daquilo que eles passaram e enfrentaram. Irmãos, e esse texto ele é muito é, pertinente para a geração de cristãos contemporâneos, porque o pensamento contemporâneo ele quer oferecer um incentivo às pessoas. No âmbito religioso, sem, contudo, considerar os percalços. Quem aqui está me entendendo o que eu estou falando? Está entendendo? Os cristãos contemporâneos tantas vezes são motivados por líderes, por líderes religiosos que falam da motivação: você vai vencer, você nasceu para vencer, você nasceu para isso, você nasceu para aquilo outro, sem falar o seguinte: olha, contudo pode acontecer situações embaraçosas e difíceis. Porque às vezes até nós mesmos recebemos esses pregoeiros desse tipo de teologia na nossa casa, que chega pela televisão, que chega pelo nosso smartphone, que está falando com você, e você fica embalado. E quando a coisa não vem exatamente desse jeito, você fica com um beicinho com Deus. Como se Deus tivesse culpa? Não, a culpa é do ensino religioso equivocado, da teologia falsa, da teologia sem embasamento, sem a leitura correta do texto da escritura. O cristianismo histórico não é assim, ele trabalha com o elemento da esperança e o elemento da realidade. Como assim, pastor? A fé, ela não sofre, a fé cristã não sofre de miopia. Ela não é esquizofrênica. A fé, ela tem dois olhos bem grandes. Ela não é cega. Dois olhos bem grandes. Com um, ela contempla a esperança e cultiva e é alimentada pela esperança. Com o outro, ela contempla a realidade como ela é, dura, difícil. A fé que recebemos nos habilita tanto para vencer, quanto para sofrer pelo evangelho. Olha só o que Paulo diz na sua carta aos Filipenses: escute. Capítulo 1, versículo 29. Olha só, falando de graça. Porque vos foi concedido a graça, vos foi concedida a graça, maravilhoso, não é? A graça de padecer diz, por Cristo. E não a graça somente de crer diz, nele. A graça nos é dada para crer em Jesus, mas Paulo diz também a graça que é dada para crer em Jesus é a graça que é concedida também para padecer por, pelo Senhor Jesus. Estão entendendo? Ah, a graça é maravilhosa, né, pastor? Ah, é maravilhosa. A graça nos habilita a fazer doação, a graça, a graça nos habilita a dedicar os dízimos às ofertas, e a graça também vem para te habilitar a sofrer pelo Senhor Jesus. Não tem cristianismo sem cruz, não tem cristianismo sem sofrimento. Todos quanto querem viver piedosamente serão. Pare de acreditar num evangelho que não é bíblico. Esse outro evangelho, isso é o outro evangelho. É outro evangelho pelo qual Paulo fez severa advertência para a gente tomar cuidado. São dois pilares, dois olhos, dois pilares. O pilar da esperança e o pilar da realidade. Como é que a gente vê isso? Na exemplificação de um texto. Já citei um, cito o outro. Que está na, primeira, na segunda carta de Paulo, capítulo 5, versículo 1. Escute, o elemento da esperança e o elemento da realidade. Sabemos que, se a nossa casa terrestre desse tabernáculo se desfizer, que casa é essa? Essa linguagem metafórica. O corpo. Se essa casa terrestre desse tabernáculo se desfizer, e ela está se desfazendo, temos da parte de Deus um edifício, casa não feita por mãos, eterna é nos céus. Veja só o elemento, o pilar, os dois pilares, o pilar da, da esperança e o pilar da realidade. O Paulo está dizendo assim, o tabernáculo está se desfazendo. O tabernáculo está se desfazendo. Qual é o elemento da esperança? Mas quando ele se desfizer, e ele está se desfazendo, lembre-se que você tem um tabernáculo eterno. Oi, irmãos, eu fiz, eu já contei isso aqui, mas por amor aqueles que não ouviram, conta de novo. Né, 40 anos, eu fiz cateterismo, 40 anos. É um exame. né? estava rolando com o João na cama, senti uma dor no peito, falei com a minha esposa, ela nossa, 40 anos, o que, que é isso? Né? Fui no cardiologista, que era minha ovelha, ela falou, não, isso aí tem mais de 40 tipos de dores nessa região. Aí quando eu falei do histórico do meu avô, ela falou, não, então aí nós vamos pedir uns exames. Dentre eles, o teste ergométrico. Aí pediu. Aí estou lá na esteira, né? Vocês Caminhando, caminhando, eu fui acelerando, foi acelerando, e foi acelerando. Quando finalizou, o médico falou assim: o senhor está bem. Quando ele veio, que olhou a tela do computador e falou: rapaz, você não está bem, não. Eu falei: ué, mas o senhor disse que está bem, de repente, senhor disse que não está bem. Afinal, o que? Não procura o seu cardiologista, eu já vi, estou aqui há 40 anos e já vi de tudo. Então, vou passar aqui o AS para você e liga para ela. Eu falei: ih, está tá desfazendo o tabernáculo. Liguei para a doutora Gisete, ela me recebeu e falou: De fato, pastor, aparece uma anormalidade aqui no exame. Vamos fazer o cateterismo, porque ele é um exame 100%, para fazer um tipo de procedimento ou entrar só com medicamento. O senhor está com medo? Eu falei: Não, tô, não estou, é a providência quis me trazer aqui. Eu não viria na senhora de outro modo. Fiz o cateterismo. Aí o médico falou: Uma lesão na coronária esquerda com X%. Você precisa caminhar, qual o conselho? Você precisa caminhar, pelo menos três vezes. Eu só caminho uma por dia. Só só na segunda-feira que eu caminho. Depois, tchau. Deveria, né? Comecei a caminhar. Comecei a caminhar três vezes por semana. Três vezes por semana. O que que aconteceu? Meu joelho travou. Meu joelho travou. Fui no médico presbítero da nossa igreja, que era ortopedista, especialista em joelho. Ele falou: Pastor, o senhor não pode nem orar de joelho. O que, que é isso, irmãos? O tabernáculo está se desfazendo. O meu, talvez, num processo mais acelerado. Eu não sei qual é o seu. né? Você não deve olhar esse aspecto do tabernáculo se desfazendo só com as rugas que surgem, com os pés de galinha, né? numa linguagem popular. Não. Tem outras coisas que vão. Demonstrando e dando compasso da música da existência. E quando isso acontece, o que você faz? Lembre-se do Pilar da Esperança. Se ele se desfizer e ele está se desfazendo, nós temos um tabernáculo eterno, não feito por mãos humanas, mas pelo Senhor nosso Deus. É isso de outro modo, com outra linguagem, que o escritor aos hebreus está trabalhando, mostrando, gente, olhe para essa galera. Olhe para esse personagem, olhe para esses homens heróis, vitoriosos, mas lembre-se também que alguns deles pela fé sofreram. Sofreram pela fé. E sofreram absurdamente pela fé. Irmãos, a fé, a fé é vitoriosa tanto para a vida quanto para viver, quanto para morrer e sofrer. O cristão, ele, em alguns momentos ele vence, ele passa pelas tragédias mas também ele vence quando ele sofre e morre pela fé em Cristo. Estão entendendo, irmãos? Capotou o carro. 140 km por hora. O carro já estava fora, né? Da, dos padrões das nossas estradas. Aí você olha o carro, como um amigo meu fez, falou assim: o que você acha que aconteceu com a pessoa que estava nessa caminhonete? Eu falei, morreu. Ele falou: não, sou eu, não morri, não, estou aqui. Escapou. Mas de vez em quando. O camarada não capotou a caminhonete, ela não ficou estraçalhada, ele tropeçou numa pedra lá no quintal dele, bate com a cabeça e morre. Na linguagem dos meus contemporâneos na roça, vai para o Beleléu. Só qual é o problema da nossa geração contemporânea: é que tem uma seletividade de testemunhos. A gente tem uma seletividade de testemunho. As aparentes derrotas não entram para o catálogo da fé. A gente não gosta de trazer esses outros elementos. A gente quer, quer fugir, se esquivar. Só que o Espírito Santo de Deus não nos autoriza a pegar esse caminho, essa via paralela. Não é legítimo, não estamos autorizados. No outro dia, eu escutava um pregador, um pregador que tem uma multidão que o segue. Falando para as pessoas. E ele dizia na pregação dele, pregação motivacional. Ele dizia. E ele falou lá, a casa que ele começou a construir no condomínio de luxo. Uma casa assim, a, a mais de 200 metros quadrados. É um negócio grande, não é? É grande 200 metros quadrados, não é? é, é Aí ele falando, no condomínio de luxo. E de repente ele teve que interromper a construção da casa. Para minha surpresa, eu pensei que ele ia falar ali. Mas aí ele fez a transição, que foi para um condomínio de luxo melhor e construiu uma casa de 600 metros quadrados. Aí o ouvinte que está ouvindo ele pensa assim: eu vou ser como ele, vai acontecer comigo. O que ele não disse é que alguns permanecerão morando nos seus casebres. Então esse evangelho não é um evangelho bíblico. Estão entendendo? O que define se eu sou uma pessoa de fé não é o tamanho da minha casa, não é o carro que eu tenho, não é a saúde que eu tenho, é o Cristo que me alcançou, que gerou fé no meu coração e fez com que eu descansasse nele. Se sendo torturado, se sendo perseguido, se tendo escassez de comida, de vestes, como aqui o texto fala. Não importa, a questão é: o objeto da minha fé é o Messias? O objeto da minha fé é o Filho de Deus? Se é o Filho de Deus, eu venço por ele e com ele, mas sofro por ele e morro por ele, se preciso for. O pregador presbiteriano, pastor presbiteriano que era padre e que foi ordenado pastor presbiteriano, não José da Manuel Conceição, da nossa geração, Abelardo, faz trabalho no Nordeste com caminhoneiros, naquelas. Aqueles ambientes de prostituição de menores. Ele foi pregar, ele teve um seminário presbiteriano quando eu estudava, e ele foi pregar, convidado para pregar numa grande igreja em Belo Horizonte, uma mega igreja, diríamos, para os nossos padrões. E ele começou e a liturgia estava acontecendo. E o litúrgico só falava de prosperidade, de bênção e disso, que Deus te chamou para você ser feliz, para isso, aquilo, aquilo outro. E, de repente, quando passa a palavra para o abelado, destoou da mensagem, porque ele conta um caso de uma pessoa que era dependente da, do, do, do álcool lá no Nordeste, se converteu, e ele foi hospedar na casa dessa pessoa. E ele é um, um brutamonte de um homem. Ele deve ser da altura do Anderson. Anderson Amorim, cadê Anderson? Está aí Anderson. Mas só que não só de altura, aí ele, ele expande para os lados, abelardo. Então, receber um cara na, na casa da gente, aquele cara, você tem que fazer, né, você tem que ter uma panela de arroz bem né, substanciosa. E ele falou que está esperando o casal servir e, e nada, e não avança, e ele com fome ali, começou a murmurar e se queixar. Até que, de repente, o casal trouxe uma panelinha pequena com alguns pedaços de macaxeira. Macaxeira? Lá no Espírito Santo é a impim, né? mandioca. E ele, bravo, com raiva, preguei na igreja. E, e o pastor disse que essa família iria cuidar de mim. E ele olha e ele fala: Isso aqui não dá nem pro cheiro. Até que o casal contou a história. Pastor, há algum tempo nós tínhamos que tomar algumas cachaças para dormir, com fome. né? Hoje a gente tem. A empimpa comer. Como é que fica a cara do liturgo que está falando que, que fé é, tem a ver com, com o que você tem mais, com o que você conquistou mais, com o que você fez mais? Pode ser, mas não necessariamente vai ser com todos nós. Pela fé venceram. Pela fé venceram. Mas pela fé também. Sofreram. Eu vou só ler. Eu tinha preparado para explorar a conclusão, mas vou só ler e vou para a conclusão para a gente participar da ceia. Não sei se a menininha do Davi está aí hoje. Né? Ora, versículo 39. Ora, todos estes que obtiveram, bom testemunho, todos estes, quem são estes? Os que venceram, os que sofreram. Os que subjugaram o reino, mas os que foram cerrados pelo meio, né? acredita-se a tradição que foi Isaías, o profeta Isaías, que Manassés, o rei Manassés, o cerrou pelo meio. Você já pensou o que é isso? Todos estes que obtiveram bom testemunho por sua fé, não obtiveram, contudo, a concretização da promessa. Que promessa? Da vinda do Messias. Eles, eles, lá atrás, eles estão olhando, aguardando o cumprimento, a vinda do Senhor Jesus. E eles não viram. Irmãos, eles eles não viram a concretização e viveram desse jeito, você já imaginou? E nós que hoje já olhamos para trás e já contemplamos a concretização da promessa de que Deus é fiel. Sobre nós recai maior responsabilidade. Se eles não desistiram, se eles não recuaram diante de tudo quanto eles viveram, é o que o Escritor está propondo e ensinando. Como nós que já temos a concretização da promessa, vamos recuar? Não podemos recuar. Não podemos recuar. Nós temos maior privilégio do que eles. E o que ele está fechando aqui. É como que dizendo o seguinte, ó, quer venha, quer aconteça as bênçãos temporais para essa vida, porque o que aconteceu aqui é bênção temporal. Quer venha o sofrimento, o resultado final é a glória eterna. Não importa se você vence. Se você conquista, se você supera, se você faz isso pela fé, louvado seja Deus. Se Deus cura você, se Deus visita um pai novo convertido que ora pela esposa e, pela, e pelo nascimento do bebê, se Deus escuta naquela madrugada e responde, louvado seja Deus. Mas se Deus não responde também do jeito que nós gostaríamos de responder, a fé não falhou. Na promessa não caiu no esquecimento. Porque a promessa está para além das bênçãos temporais, a promessa é eterna, tem a ver com a vida com Deus, com a vida em Cristo, e nós precisamos entender isso de uma vez por todas, irmãos queridos. E eu caminho para concluir, fazendo as considerações finais. Irmãos, que ninguém que aqui está nessa noite, ninguém, desde os nossos filhos menores, que ninguém deixe de fazer e responder para si mesmo as seguintes perguntas. Primeira pergunta: Eu tenho a fé que os meus antepassados, meus irmãos da antiga dispensação, tinham? Eu tenho essa fé? Eu tenho essa fé? Eu creio no Senhor Jesus? Responda: Eu creio no Senhor Jesus como meu Senhor como o meu salvador, como aquele que, que se entregou por mim? Eu creio na vida após a morte? Eu tenho a vida eterna? Eu já tive o um encontro verdadeiro e pessoal com o Senhor Jesus? Porque a fé, essa fé, não a fé popular, não a fé materialista, não a fé temporal, mas a fé salvadora, ela reage ao comando de Deus, como eu disse aqui no outro dia. Quando Deus diz pare, essa fé reage e para. Ela leva você a brecar, a pisar no freio e a obedecer ao comando de Deus. Mas se Deus diz também: siga, vá em frente essa fé imediatamente ativa a disposição do seu coração para seguir a frente em movimento. E aí eu fecho com duas considerações. Primeiro, a fé não é inerte. O que a gente vê aqui é que nenhum desses personagens, quer é aqueles mais conhecidos, quer é aqueles que ficaram no anonimato, a fé nunca, jamais é inerte. A fé sempre efetua alguma ação para vencer ou para sofrer pelo Senhor Jesus. Sempre ela age assim. Segundo, nós vimos. E temos constatado nesse texto, de um modo maravilhoso, que a fé propicia o sobrenatural para aqueles homens, propiciou para aqueles homens, para aquelas pessoas. E também nós podemos viver aqui e ali coisas extraordinárias, mas, sobretudo, nós podemos viver uma caminhada em que o nosso coração repouse e descanse no Senhor Jesus. Milagres foram experimentados. Experiências extraordinárias foram vivenciadas, todos eles, todos eles indistintamente. Os que viveram, os que venceram, os que sofreram e morreram, todos eles saíram vitoriosos. Nenhum é derrotado. Nenhum saiu derrotado. Mas se as experiências não vêm, se os acontecimentos não vêm da forma como nós idealizamos e pensamos. Dentro do triunfo ou da derrota, dentro do, do vencer ou do sofrer e morrer, nós somos em Cristo mais do que vencedores por meio daquele que nos amou. Muitos foram perseguidos, e muitos estão sendo perseguidos ainda hoje, nesse dia. E muitos outros, talvez você e eu, seremos perseguidos também na nossa pátria, mas não importa, quer não sejamos perseguidos. Quer sejamos perseguidos, somos todos vencedores pela fé em Cristo Jesus, nosso Senhor. Para esse tempo em que nós vamos nos achegar à mesa da comunhão, você é convidado a ficar em pé e a cantar a bendita mensagem do Evangelho em Jesus, para nós nos achegarmos à mesa da comunhão.